Peço desculpas. Não tenho intenção de distraí-lo da sua missão. Você se importa? Eu tô querendo ficar sozinho. Tudo bem com você, capitão? Eu? Ah, sim, eu tô bem. Só um pouquinho tenso. Não tô acostumado com tanta ação. Às vezes a jornada é perigosa. As tensões ficam elevadas, todos sentem. Eu vi tanto em Padawans quanto em Jedi mais velhos. Ah, bom, bom. Então você ficou sentada rindo deles assim como tá rindo de mim. Tá todo mundo curtindo a vida doidada. Não, na verdade... Foi por isso que eu comecei a tocar o Halik 7 quando era Padawan. Ele sempre me acalmava. A música faz isso, sabe? É quase curativa, mesmo quando você está na pior. Ah, bem, isso parece muito bom. Você vai tocar uma musiquinha pra mim? Talvez mais tarde. Não vejo a hora. Tá bem, chegamos. Vai pra sua cadeira. É bom. Com as defesas que eles têm, os nossos truques não vão servir de nada. Eu posso ajudar. No que pensa? Um ritual? Vai esconder a nave. Espero. Um ritual? Ela leva jeito pra esse tipo de coisa. O quê? Peraí, calminha. Explica pra mim. Isso vai exigir o quê? Um sacrifício. Um dos seus braços seria ótimo. Como é que é? Não seja tão sério. Vamos lá pra frente. Irmãs, mãe, me concedam sua força. Irmãs, mãe, me concedam a sua força. A mandinga dela tá funcionando. O que acha das nossas chances? Aposto em você, moleque. Vamos lá, amigão. Assim que entrarmos, eu atacarei o nível de defesa e sabotarei os sensores para amantes nos resgatar. Você acha o holocron? Não devíamos ficar juntos? Sinto a atração. A vida de cada uma dessas crianças está em risco. Seja o que acontecer lá, o que você vir, não se preocupe comigo, só pegue-o e saia. Chegando na fortaleza. Tá na hora. Thank you.
Para! Eu preciso de ajuda pra te matar. Está com medo? Você vai morrer! Cal, está aí? É bom ouvir sua voz, Série. Achei o Holocron. Estou enviando a localização agora. Tá bom. Estamos indo. Você dá conta, BD. Sensores falhando. Ajudinha? Assim é muito melhor. Rápido, pega ele! A guarda dele é forte, hein? Ah, ele não fica parado! Esse é o Jedi. Esse aqui é meu. Esse aqui é meu. Tá doendo? Você me cansa!
Aqui, amigo. Você não é páreo pra mim. Foi aqui que o Império criou os Inquisidores, onde torturaram a série e a trila passou pro lado sombrio. Vamos destruir isso, BD-1. Atira quando puder. Pega ele antes que escape. Invasor, pega o poder agora. Entidade não autorizada detectada. Verificando. Ele vai vacilar. Acerta ele logo. Alguém pega ele. Anda! Vai se arrepender disso. Ajuda, amigão! Você vai se arrepender. Sério, eu liberei essa área, mas o Império me prendeu aqui. Alguma ideia? Cal, ache uma sala de controle. Eu tenho um plano. Acho que eu tô em uma. Vista impressionante. Precisa de energia. Vamos lá olhar. Desativei os escudos das áreas externas da fortaleza. Inunde a base e nade até o reduto central. É um plano e tanto. Nos vemos lá dentro. Boa sorte. Entendi. Vamos lá, BD. Essa sessão parece bem frágil.
Foi, amigão. Aproximando. Alguém? Ah! A gente achou o Jedi. Como a gente resiste a isso? Acerta ele logo! Eu não quero morrer aqui! Ei, BD! Você pode hackear essa? Você faz parecer fácil. Que nem a academia do Templo Jedi. Mas diferente, corrompida. Vai dar certo, amigão. Sob controle.
incompetentes. Estimulante! Ele pode se curar. Eu vou acompanhar ele. Eu vou destruir você! Melhor se apressar. Tá trancada. O que você acha? O Jedi, ele tá no setor de interrogatório. Vou garantir que seja eliminado. Positivo. Como ele consegue?
Acerta ele rápido. Acha um ponto fraco. Mata ele logo. Como ele se tinha gastado? Ajuda, por favor! Você não vai vencer, traidor! Preciso de alguma coisa, amigão! Estou perto, mas presa atrás de uma porta de segurança. Procure um console próximo. Achei. Impressionante. Como é que você tá? Não se preocupe, temos um trabalho a fazer. Ainda assim, é melhor colocar esse lugar abaixo. Fomos mantidas nesta prisão. Só queria que ainda tivesse alguém para salvar. Sinto muito que tivemos que voltar aqui. Eu também. Mas não tínhamos escolha, não é mesmo? Eu entendo. Vamos continuar. Sim. Hora de acabar com isso. Algum sinal da trila? Não. Ainda não. O Holocron é mantido na câmara de interrogatório. É o lugar mais seguro em toda esta fortaleza. Vou abrir caminho até o Holocron. Vá até o Holocron. Afastarei os reforços e encontro você assim que puder. Parece ser um elevador. Pode ser nossa saída daqui. Estamos perto. PD1? Valeu por ser meu amigo. Nunca vi nada parecido com isso. Avançado até mesmo pro Império. Thank you.
Eles foram esmagados, surrados e empurrados para o lado sombrio. Melhor se apressar. Tá trancada. O que você acha? Você não vai durar muito mais tempo. Eles nunca deviam ter acreditado em você. Exatamente como o resto do ser. Os Jedi nunca vão vencer. Aqui.
estimulante. Eu quero logo na sua cabeça, assim. Ajuda aqui, bebê. Eles nunca deviam ter acreditado em você.